Boa noite, espero que todos estejam muito bem e que a paz do nosso Senhor Jesus Cristo, nosso Mestre amado, alcance o coração de cada um de vocês. Meu nome é Patrícia Bono e gostaria de hoje conversar um pouquinho com todos vocês a respeito do momento atual pelo qual a humanidade está passando, nem poderia ser diferente, né, o nosso assunto, mas também dentro deste momento difícil, quais são os reflexos no processo de regeneração do nosso planeta Terra. Para começarmos, então, eu gostaria de ler uma pergunta que Kardec fez aos Espíritos no Livro dos Espíritos, que eu acho muito interessante e que vem totalmente esclarecer a todos nós neste momento tão confuso pelo qual passamos. Então vamos lá. A questão do Livro dos Espíritos é a questão 737. Tá? Então, Kardec faz a seguinte pergunta aos espíritos da codificação. Com que objetivo Deus atinge a humanidade por meio de flagelos destruidores? Como esse que estamos passando agora, não é mesmo? Aí os espíritos da codificação respondem a Kardec. Para fazê-la avançar mais depressa. Não vos dissemos que a destruição é necessária para a regeneração moral dos espíritos que adquirem a cada nova existência um novo grau de perfeição? É preciso ver o fim para ler e apreciar os resultados. Não os julgais senão sob o vosso ponto de vista pessoal e os chamais de flagelos por causa do prejuízo que vos ocasionam. Mas estes transtornos são frequentemente necessários para fazer alcançar mais prontamente uma ordem melhor de coisas em alguns anos, o que teria exigido muitos séculos. Olha-se a resposta dos espíritos, a codificação não vem totalmente se encaixar dentro do contexto em que vivemos hoje. Então, para analisarmos melhor esta importante resposta, que é um grande ensinamento para nós, vamos desmembrá-la, tá? Assim a gente pode fazer uma análise melhor e mais eficiente. Primeira parte da resposta, por que então acontece todos esses problemas, esses flagelos na humanidade? Para fazê-la avançar mais depressa. Os espíritos aqui nos ensinam, como eles mesmos dizem, que a destruição é necessária, então, para a regeneração dos espíritos. Nós temos que analisar isso do ponto de vista espiritual. Nós vivemos num planeta, nosso planeta Terra, que é de provas e expiações. Nós não podemos nos esquecer disto, né? Essa é a condição do nosso planeta. E nós temos, como espíritos que aqui habitam, uma condição específica também, qual seja a dor, o sofrimento, os flagelos, como foi a pergunta de Kardec, eles são necessários para nós. Sem eles, nós não crescemos, sem eles, nós não nos renovamos. Ainda para nós é necessário a dor, o sofrimento. Para quê? Para que possamos sair daquele comodismo que a gente se encontra, né? Para que possamos refletir sobre muitos aspectos da nossa vida, repensar muitas coisas, certo? Então essa é a condição da Terra, né? Terra de provas e expiações. E nós, como espíritos imperfeitos que aqui vivemos, precisamos dessa chacoalhada, precisamos que algo
se desfaça, para que a gente se volte a repensar muitas coisas. Essa necessidade de dor, ela vem, se analisarmos profundamente dentro da nossa codificação, dentro da doutrina espírita, ela vem como bênção de progresso para nós. Independente, claro, de todo o sofrimento que a humanidade está passando, de todas as dores, de todas as privações que a humanidade passa nesse momento, isso é muito triste, muito preocupante para todos nós. Mas independente deste lado externo que acontece, a dor ela é bênção para o progresso do espírito. Os espíritos estão respondendo, eles estão nos ensinando desta maneira, né? Nós temos no mundo em que vivemos, a maioria de nós, com certeza, uma visão materialista do mundo. Nós vivemos neste mundo, nós buscamos as coisas do mundo, né? E recebemos muitas tentações no mundo, quer sejam a tentação material, a tentação do consumismo, do egoísmo. Nós vivemos assim. Então, muitas vezes, se faz necessário que flagelos aconteçam na humanidade para que possamos acordar para a nossa vida essencial, para a nossa condição de espírito imortal. Nós estamos aqui neste planeta como uma passagem, é um planeta de escola, é um planeta de hospital para nós. É para aprendermos, para nos livrarmos de tantas coisas que carregamos ao longo de tantas encarnações que já vivemos. Então este, para nós, este momento que estamos vivendo desta pandemia, independente de todo o sofrimento e todo o transtorno, como já falamos, e privações que causam, e dor que está causando, é um momento de muita reflexão para todos nós, de muito aprendizado. Deveria ser para todos. Deveria. Isso os espíritos estão nos ensinando dentro da resposta desta pergunta de número 737. O nosso planeta, como todos sabem, ele já está num processo de transformação. Ele já está num processo de se tornar um planeta de regeneração. Né? Um planeta de regeneração. Como que vai acontecer essa regeneração no planeta? Nós estamos nesse processo, que é lento, que já se iniciou há um tempo atrás, que ainda tem muito tempo pela frente, né, para nosso planeta Terra se tornar um planeta regenerado. E como isso irá acontecer? Que visão podemos ter desta palavra? Processo de regeneração, o que que nos traz? Bom, o processo de regeneração do nosso planeta, ele inclui a parte estrutural do planeta que vai se transformar, né? A parte geológica e clima e tudo mais, que o planeta lentamente, ao longo do seu tempo, vai se transformando, né? Já vemos algumas mudanças, já sentimos algumas mudanças, mas existe dentro desse processo de regeneração algo muito importante que devemos sim prestar muita atenção, que é a nossa parte, tá? A nossa parte. Por quê? Porque nós vivemos aqui neste planeta, nós emitimos vibrações inúmeras, cada um na sua vibração, cada espírito na sua condição de entendimento, de compreensão. Então, o planeta, ele se tornará verdadeiramente um planeta de regeneração quando os espíritos que aqui habitarem
forem espíritos algo mais elevado, um pouco mais transformados. Então, nesse processo que a Terra está trabalhando por si só, vamos dizer, nós também temos uma parte muito importante dentro deste processo. Nós precisamos ficar atento a isso, porque é um processo lento, mas que pode ser reduzido, o tempo deste processo, dependendo do que nós emanarmos, dependendo da nossa vibração, dependendo então do que? Da nossa transformação, do nosso entendimento. Então, o nosso papel é fundamental para isso. Até porque aqueles que não mais se coadunarem com a vibração de um planeta que está se transformando para melhor, não retornarão mais a este planeta, porque não terão mais a condição de aqui viverem. Então, olha que importância que nós temos que dar ao nosso íntimo. Nós fazemos parte do processo de regeneração do nosso planeta Terra. Isso é muito importante. Então, nós desmembramos aqui a resposta dos espíritos. Então, continuando. A resposta é preciso ver, olha que interessante, é preciso ver o fim para lhe apreciar os resultados. Não o julgais senão sob o vosso ponto de vista pessoal e o chamais de flagelos por causa do prejuízo que vos ocasionam. Olha aqui a nossa visão entorpecida, a nossa visão equivocada. Nós estamos, isso eles estão nos avisando, nós estamos vendo a nossa vida, nós estamos vendo os acontecimentos da vida nossa e como um todo de onde nós vivemos, como simplesmente a matéria, como encarnados e apenas com essa matéria. Nós estamos vivendo e analisando na matéria. E isso é um equívoco muito grande, porque nós somos espíritos. Nós somos espíritos. Então, nós temos que ter uma visão diferenciada da vida. Nós temos que construir em nós essa visão diferenciada. Que qual é? A visão de espíritos imortais. A visão de que a nossa verdadeira vida é de espírito, é a vida espiritual, não é a vida da matéria. Então, quando a gente começa a ter essa noção, a gente começa, então, o quê? Analisar as coisas da vida, as coisas do mundo terreno, sob uma ótica diferenciada. E isso facilita muito. Então, este momento que nós vivemos, essa pandemia, esse caos, esse tormento, né? Nós analisamos sempre de um lado negativo, de um lado até de uma punição divina, do pior lado que se possa ser analisado. Mas nós temos que ter em conta que nós temos que analisar todos os acontecimentos, por pior que nos pareçam no momento, por mais dores que causam, dentro da vida de espírito imortal. Aí sim nós teremos uma concepção diferenciada, porque o que passamos hoje e quanto à formação que nós devemos ter em relação a isso, o reflexo não será agora aqui, será no futuro, será nas outras vidas, será dentro da regeneração. Então isso é que nós temos que nos ater, é um pensamento, um foco que nós temos que transformar em nós. Continuando na resposta, mas esses transtornos são frequentemente necessários para fazer alcançar mais prontamente uma ordem melhor de coisas em alguns anos, o que teria exigido muitos séculos. Olha aí quando a gente fala que a dor e o sofrimento e os flagelos são bênçãos para nós, bênçãos para o nosso planeta e nossa humanidade. Por quê? É uma maneira de todos acordarmos para a nossa verdadeira essência. Uma maneira de acordarmos para dar valores corretos às coisas. Isso
vai nos ajudar no quê? Nesse processo de regeneração. Né? Se ele seria muito lento, dependendo da transformação da maioria dos espíritos aqui presentes, ele pode se tornar um pouquinho mais rápido. Olha a importância que nós temos dentro do mundo material em que vivemos, para expormos toda essa transformação no mundo espiritual, que é o nosso mundo real. Ah, essa resposta dos espíritos, ela está totalmente dentro, encaixada dentro do problema que vivemos hoje. Totalmente. É uma resposta que nos faz refletir muito, que nos faz pensar ou tentar, pelo menos, compreender de uma maneira diferente. E é realmente muito importante essa nossa transformação. Mas como que nós vamos conseguir essa transformação? Nós sabemos que a renovação moral, a renovação espiritual, ela também é um processo lento para a maioria de nós. É um processo muitas vezes doloroso, que exige muito trabalho íntimo, boa vontade, perseverança. Isso nós sabemos. Mas como realizar, então, essa renovação íntima tão importante e tão necessária, principalmente no momento que estamos passando? Sem o autoconhecimento, nós não vamos conseguir. O que é o autoconhecimento? É conhecermos a nós mesmos, conhecermos o nosso íntimo, conhecermos as nossas reações diante das coisas da vida, das circunstâncias que nos chegam. Isso é extremamente necessário e primordial para que possamos nos transformar. Como que eu vou transformar aquilo que eu nem conheço? Não tem como. Então, nós temos que realizar o autoconhecimento, que como? Voltando-se para o nosso íntimo, voltando-se para o nosso interior, né? Trabalhando a nossa consciência, acalmando os nossos pensamentos, tentando melhorar os nossos sentimentos. Tudo isso é um conhecimento íntimo. Todos nós precisamos de um momento, ao longo dos nossos dias, um momento só nosso, não importa o tempo que seja, mas aquele momento de introspecção, é um momento de reflexão. Nós aprendemos na codificação que o Santo Agostinho, ele realizava toda noite uma análise do que ele tinha feito durante o dia. É um trabalho de autoconhecimento. Foi a maneira que ele encontrou de se conhecer. Então ele analisava como que foi o dia dele, o que aconteceu, como foi a reação dele diante dos acontecimentos, como ele se sentiu dentro daqueles acontecimentos e dentro daquelas reações que ele teve. Esse trabalho é primoroso, é um trabalho de autoconhecimento. Então, a partir disso, ele soube definir o que estava bom nele, o que tinha que ser aprimorado e o que tinha que ser deixado de lado. E é esse trabalho íntimo que nós temos que fazer. Cada qual encontre a sua maneira, o seu jeito, que melhor se adapte, que dê certo. Isso aí é individual, né? Esse foi um exemplo que nós tivemos. Mas o importante é a lição, o importante é o sentido de todo esse trabalho que ele teve, autoconhecimento. Então, a partir do momento que eu me conheço, eu sei como eu reajo às coisas, eu sei o que eu espero da vida e o que eu não espero, eu sei quais são os meus sentimentos diante dos acontecimentos, aí sim eu vou saber o que transformar e o que deixar. Certo? Então, quando eu tenho esse autoconhecimento, eu deixo de ser o quê? Eu deixo de ser autômata.
Nós temos que sair das reações automáticas. Nós temos reações a muitas encarnações, nós temos as mesmas reações. Recebemos aquilo da vida, recebemos umas circunstâncias, um acontecimento qualquer, e reagimos da mesma maneira que nas encarnações anteriores. Por quê? Porque não trabalhamos em nós uma renovação de sentimento, não trabalhamos em nós uma renovação de entendimento e compreensão. É isso que acontece quando ficamos no automatismo. E sempre essas mesmas circunstâncias, né, elas vão chegar a nós em todas as encarnações. Por quê? Porque ainda não tratamos de uma maneira diferente. Ainda não a compreendemos de uma maneira diferente. Enquanto não aprendermos, vamos permanecer com elas. Então, olha a importância do autoconhecimento para a nossa renovação íntima. Totalmente necessário. No livro No Mundo Maior, de André Luiz, Psicografia do Chico, o mentor Calderaro, ele nos explica muito claramente como funciona a nossa mente, a nossa casa mental e o nosso cérebro. Então, ele nos dá um exemplo que é fácil de assimilação e que a gente consegue gravar bem isso. Então, ele fez uma analogia do nosso cérebro com uma casa. Uma casa que tem o porão, uma casa que tem o térreo e que tem o primeiro andar. Dentro do nosso porão existe a nossa individualidade. Ali dentro está o que somos, as nossas características, o que pensamos, o que sentimos, está tudo ali. Memórias que estão hoje armazenadas e esquecidas, estão latentes ali, quietinhas, né? Reações, enfim, é o que nós somos, é a nossa individualidade. No térreo é a nossa vida de agora, são as nossas experiências de hoje. É tudo aquilo que estamos aprendendo, que estamos assimilando, estudando, conquistando também, né? Então, é a nossa vida atual. E o primeiro andar é aquilo com o qual almejamos, que é a nossa renovação, a nossa elevação espiritual, nosso maior e melhor entendimento das leis que nos regem. Então, é aquilo que ainda estamos em busca, tá? Quando nós não trabalhamos aquele porão, quando nós não, vamos falar como casa, né? Quando nós não limpamos ou jogamos para debaixo do tapete a sujeirinha daquele porão, elas não estão ali, estão esquecidas apenas, né? Mas elas estão ali, guardadinhas. Aí nós vamos receber um gatilho, nós vamos receber uma circunstância que aciona lá aquela poeirinha escondida do nosso porão, sem que a gente se dê conta, a gente não precisa nem do esforço para isso. É o nosso subconsciente que vem à tona. Vem à tona e faz com que a gente tenha a mesma reação, faz com que a gente fale da mesma maneira, sinta a mesma coisa. Ou seja, continua lá, apesar de estar lá no porão escondidinho, ela está acentuada em nós. E é isso que a gente vai exteriorizar. Com o autoconhecimento, com a vontade da renovação e da transformação, mesmo que o subconsciente mande aquela reação para nós, a gente faz o quê? A gente já sente, a gente já sabe que não é a reação ideal, que não é o sentimento melhor que a gente pode oferecer naquele momento. Então, seguramos. Seguramos. Refletimos um pouquinho e damos outra resposta. Oferecemos outra atitude. Olha só a diferença. Mas para isso a gente precisa se conhecer. E para isso a gente precisa ter a boa vontade e o esforço dessa mudança. Porque o subconsciente está ali e ele vai trazer à tona. Não precisamos nem pensar para isso, nem um esforço.
Mas aí cabe a nós trabalharmos agora com o consciente do que estamos aprendendo, com o consciente do que estamos assimilando, com esse novo olhar diante da vida, e brecar a poeirinha que o subconsciente trouxe do porão. Olha que explicação maravilhosa do mentor Caldeirado. Nos faz compreender perfeitamente como funcionamos e perfeitamente também compreendemos o que é necessário fazermos para alterar tudo isso. Então, essa é a nossa transformação. Esse é o nosso trabalho íntimo. E nesse momento de agora, nesse momento de sofrimento, de tristeza, de privações, quando estamos todos dentro dos nossos lares, a maioria de nós, né? Estamos aqui dentro das nossas casas, com as nossas famílias. Olha que momento sublime para aproveitarmos e analisarmos tudo isso. Agora estamos com o tempo do autoconhecimento. Basta que tenhamos a boa vontade. Agora estamos com os nossos familiares, que é com quem devemos estar. Não podemos esquecer que a família, ela é a nosso primeiro laboratório da Terra, a nossa primeira escola, porque aqui dentro desse mundo íntimo, dessa sociedade que formamos em relação, dentro de uma casa, dentro de um lar, aqui nós encontramos os nossos afetos e os nossos desafetos. Então é uma troca de sentimento, não é? É uma troca de emotividade. Nós temos aqui entre nós os débitos e os créditos. Para alguns nós devemos, para outros nós ensinamos, em relação ao outro nós aprendemos. Então a família é a nossa primeira escola e mais importante da vida. Este momento nos remete a ela, porque apesar de vivermos aqui juntos, vivemos dentro da família, da nossa casa, a correria do dia a dia, o pensamento equivocado, muitas vezes nos afastam do real significado de família, fraternidade de família. Esse momento, então, vem para isso, meus amigos. Este momento é importantíssimo para que possamos analisar tudo isso, para que possamos olhar para os nossos familiares com outros olhos. Mas como? Aí trabalhando o nosso mundo íntimo, não é? Trabalhando a transformação dos nossos sentimentos, tirando as poeirinhas do nosso porão. É um momento muito importante que não podemos desperdiçar, porque é uma bênção. Este momento para nós é a alavanca do nosso progresso e a alavanca do processo de regeneração do nosso planeta como consequência, é o reflexo. É importantíssimo que analisemos dessa maneira. É importantíssimo que possamos refletir desta maneira. Olhar para os nossos irmãos, que hoje são nossa família, de uma maneira mais fraterna e amorosa. E ao mesmo tempo, se formos analisar, é um paradoxo muito interessante este, porque nós estamos isolados da sociedade, mas eu acho que nunca tivemos tão unidos, unidos na solidariedade, unidos na oração, no pensamento cristão. Nós vemos pelas reportagens as pessoas nas sacadas dos prédios, indo para as sacadas, cantando para todos os outros ouvirem, cantando parabéns para os aniversariantes, trocando os olhares, conversando. Enfim, quando que isso acontecia? As pessoas entram, nós, né, entramos e saímos de nossas casas, de nossos apartamentos, e nem damos conta de quem está ao nosso lado. A realidade é que nós não enxergamos o outro. Nós vemos, mas não enxergamos. E esta pandemia, este momento difícil que a humanidade está passando, vem também para nos mostrar que não temos só que olhar, porque os nossos olhos enxergam. Nós temos que
que ver profundamente, que realmente enxergar o outro dentro das suas necessidades, dentro das suas limitações. Olha que importância tudo isso que está acontecendo. É maravilhoso tudo isso. Independente, como eu já disse, de todo sofrimento, angústia, dor, que sabemos que está por aí, está no nosso país e todos os tantos outros. Independente disso, já que estamos dentro dos nossos lares, já que o momento pede essa introspecção, então vamos aproveitar esta oportunidade. É uma oportunidade abençoada do progresso da humanidade, do progresso de todos nós. Tem uma mensagem no livro Caminho, Verdade e Vida, de Emmanuel, que também é uma mensagem maravilhosa, que está muito encaixada dentro deste nosso problema. E eu gostaria de ler, então, a mensagem do livro Caminho, Verdade e Vida, é Tempo de Confiança. E Jesus, então, disse-lhes: onde está a vossa fé? A tempestade estabelecera a perturbação no ânimo dos discípulos mais fortes. Desorientados ante a fúria dos elementos, socorrem-se de Jesus em altos brados. Atende-os o mestre, mas pergunta depois: onde está a vossa fé? O quadro sugere ponderações de vasto alcance. A interrogação de Jesus indica claramente a necessidade da manutenção da confiança quando tudo parece obscuro e perdido. Olha o momento em que então estamos passando. Jesus então nos pede que permanecemos com fé, que permanecemos com confiança. Em tais circunstâncias surge a ocasião da fé no tempo que lhe é próprio. Nós temos muito a mania de sermos pessimistas, de nos acharmos vítimas de tudo. Nós temos que ter uma noção muito clara deste momento. Não sermos pessimistas, porque temos que trabalhar e manter fortemente a nossa fé, a nossa compreensão, a nossa esperança, a nossa confiança de dias melhores. E vitimismo. Isso é muito errado, porque nós não somos vítimas de nada. Nós vivemos dentro de leis estabelecidas pelo nosso Criador, e dentro dessas leis nós as ferimos. Nós as ferimos, não caminhamos da maneira como deveríamos caminhar, e é natural, então, que tenhamos a consequência. Então, não somos vítimas, pelo contrário. Nós temos que realmente ter a noção disso daí. Se há ensejo para trabalho e descanso, plantio e colheita, revelar-se-á igualmente a confiança na hora adequada. Ninguém exercitará otimismo quando todas as situações se conjugam para o bem-estar. É difícil demonstrar amizade nos momentos felizes. Olha então aqui a resposta dos espíritos a Kardec. Por que que então é necessário que venham os flagelos? Por quê? Porque nos momentos de otimismo, como nos explica Emmanuel, nós não vamos nos transformar, porque nós vamos ficar na conformação. Na conformação de que está tudo certo e tranquilo e muito bom. Mas não está tudo certo e tranquilo e muito bom. Essa nossa sensação de paz e tranquilidade, bem-estar, ela é equivocada. Porque nós estamos enxergando a vida apenas do lado material. Ela é uma ilusão na realidade. A partir do momento que enxergamos a vida do lado espiritual, que é a nossa verdadeira essência, aí sim nós vamos compreender o equívoco desse nosso pensamento. Tá? Aguardem os discípulos, naturalmente, oportunidades de luta maior, em que necessitarão aplicar mais extensa e intensivamente os ensinos do Senhor.
Sem isso seria impossível ferir valores. Olha que parte interessante, de grande ensinamento que Emmanuel vem nos trazer. Nós temos que aguardar, sim, uma oportunidade de luta maior. Ele nem fala que devemos aguardar a tristeza, os flagelos, a destruição. Nós sabemos que o que ele quer dizer é isso, mas ele fala que nós devemos aguardar, aqui nos discípulos, mas isso remete a nós, claro, nós devemos aguardar então a oportunidade de luta maior, que é essa que nós estamos passando, dentre outras que já aconteceram. Esta oportunidade para nós é a oportunidade de luta maior, a oportunidade do aprendizado, oportunidade do crescimento íntimo. Então, como ele diz, que os discípulos aguardem essa oportunidade, nós estamos agora passando por ela. Aqui, nesta oportunidade de luta maior, é onde vamos dar o quê? O testemunho de nossa fé, o testemunho da nossa melhor compreensão. Este é o momento para tudo isso. É isso que nós devemos fazer. Continuando. Na atualidade dolorosa, inúmeros companheiros invocam a cooperação direta do Cristo. Sim, porque quando estamos no otimismo, no bem-estar, na aparente e ilusória tranquilidade e felicidade, muitos de nós, a maioria de nós, não busca Cristo, não busca a Deus, nosso Pai misericordioso. Agora não. Agora nós estamos sentindo a necessidade dessa aproximação, porque nós estamos sentindo a necessidade do crescimento e a falta do que tudo está nos fazendo. Então é neste momento de luta maior é que temos que buscar a Deus, aprender a buscar a Deus e a buscar Jesus Cristo. E o socorro vem sempre, porque é infinita a misericórdia celestial, mas vencida a dificuldade, espero a indagação. Onde está a vossa fé? O que Emmanuel nos quer dizer aqui? Nos momentos de luta maior, nos momentos de flagelo, de sofrimento, nós buscamos a Deus, buscamos a Jesus. E o socorro vem. Talvez não da forma que a gente espera, mas Jesus sabe como nos abençoar. O socorro vem. Aí o socorro chega, passa todo aquele momento e nós nos esquecemos mais uma vez de que somos espíritos imortais e que devemos estar sempre voltados para a oração, para a vigilância, para a construção íntima. Então vamos esperar novamente mais um momento de luta maior e mais um momento Jesus nos perguntar: onde está a vossa fé? Ou seja, não aprendemos ainda. E outros obstáculos sobrevirão até que o discípulo aprenda a dominar-se, a educar-se e a vencer serenamente com as lições recebidas. Ou seja, até o momento em que realmente se faz em nós a nossa transformação. Até o momento em que limpamos o nosso porão definitivamente. Até o momento em que externamos atitudes e sentimentos mais enobrecidos. Esta mensagem de Emmanuel é muito pertinente ao momento que passamos. Estamos passando, sim, um momento de luta maior. Saímos do nosso momento confortável, a humanidade, né, como um todo. Nós saímos do nosso momento confortável, ilusório de paz e alegria e felicidade. Estamos agora na hora do nosso testemunho. Estamos agora na hora do nosso maior aprendizado e compreensão. Então precisamos conhecermos intimamente. Precisamos renovarmos os nossos sentimentos, os nossos pensamentos, para podermos dar o testemunho de fé
de consciência ampliada, de compreensão das leis que nos regem. Isso é muito importante. Na realidade, nós estamos nessa situação de luta maior, como chama Emmanuel, e nós não podemos sair da mesma maneira como entramos. Isso não pode acontecer. Nós temos que abrir os nossos olhos, abrir a nossa mente, abrir o nosso coração e nos entregarmos uma reforma íntima, a renovação do nosso eu, da nossa individualidade. Não podemos jamais sairmos da mesma maneira como entramos nessa crise toda. Por quê? Porque a dor, porque os flagelos, como disseram os espíritos da codificação a Kardec, é a destruição necessária para a regeneração moral dos espíritos, que adquirem a cada nova existência um novo grau de perfeição. Então não podemos esperar mais. Esperar o quê? Esperar outra luta maior? Não. Nós temos que ampliar a nossa consciência, o nosso entendimento para a nossa renovação íntima. Buscar dentro de nós e dentro da vigilância e dentro da oração a força e a sabedoria de que necessitamos para seguir adiante. Externarmos o melhor que pudermos, não é? Melhorarmos a nossa convivência junto com as nossas famílias. Sermos mais fraternos e solidários, indulgentes, mais compreensivos e amorosos. Partindo deste ambiente que nos encontramos, essa pequena amostra da sociedade que é a nossa casa, com aqueles que convivem conosco, aqui buscando essa transformação e conseguindo algo transformarmos, aí sim vamos exteriorizar. Neste momento, eu encaro muito como uma aula. Aqui é o planeta, não é a nossa escola. Então, este momento é a nossa uma aula diferenciada, uma aula maior. Por quê? Vamos trabalhar dentro desse mundo íntimo que é nosso, internamente com aqueles que convivemos. Vamos algo buscar da nossa construção melhor. Quando tudo isso passar, e vai passar, porque tudo passa, nós voltaremos ao nosso cotidiano normal. Mas não podemos voltar da mesma maneira. Temos que voltar algo trabalhado, né? Temos que voltar com algo a mais a oferecer e algo a mais a compreender. Então, nós aprendemos aqui hoje, dentro da codificação, com Emmanuel, com o mentor Caldeirada do livro Mundo Maior, nós aprendemos que não somos vítimas em hipótese alguma, que não é castigo de Deus em hipótese alguma, que é algo que a humanidade se fez necessário receber por conta da conduta, por conta dos acontecimentos, por conta das atitudes de nós, espíritos que habitamos este planeta. Atitudes equivocadas, atitudes fora, que ferem as leis que nos regem, as leis divinas. E em algum momento isso teria que retornar a nós para que possamos compreender, para que possamos trabalhar de uma maneira diferente, seguir o caminho diferente, agora acertando mais do que errando. Então não vamos perder essa oportunidade. Se ela chegou até nós, vamos abençoá-la, vamos pedir a Jesus que nos oriente, que nos fortaleça na sabedoria, na compreensão. Vamos orar muito, vamos vigiar, para que possamos encontrar sim um equilíbrio melhor, uma transformação íntima. Claro que não vamos nos transformar por completo dentro deste isolamento social por esse tempo. Mas quem ainda não pensou em nada disso, comece a pensar. E quem já pensa, já trabalha, enfatize seu trabalho.
mais força, mais fé, mais confiança. Assim estamos construindo aquilo que nós fomos criados, que é para sermos felizes, plenamente e realmente felizes e em paz, e também contribuímos para a regeneração do nosso planeta. Esse é o trabalho nosso nessa pandemia, nesse isolamento social. Refletirmos muito, orarmos muito por nós, pelos nossos, por toda a humanidade, porque Jesus não cessou o trabalho, jamais. A espiritualidade não deixou de assistir a todos nós. Estão todos no trabalho laborioso de auxílio, de bênçãos para todos nós. Temos então que abrir os nossos corações e as nossas consciências para recebermos toda essa bênção, para recebermos todo esse amparo. Como disse os Espíritos, a destruição é necessária porque é a alavanca do progresso real, que é o progresso do Espírito. Que Jesus abençoe a todos e tenha uma boa noite. Thank you.